chega, não estou para isto, já tenho rabo na cara, vou-me embora. Hoje vais ser tu a chefiar esta cozinha? O Diogo é o chefe? Não, até já. Vou só tirar isto. Olha que ele vai embora. Tchau! Se eu me pegar-lhe no copo do sumo, assim, para que sejam picados por abelhas, todos. Muitas. Tu, que és um palhaço da equipa, hoje talvez podias mostrar um bom trabalho. Até os comemos, chefe. Eu fiz a Floribela. A Ania está tipo... está tipo aqueles carros antigos depois de um dia de chuva hoje, não está? Não está a querer pegar. Você estava no ponto, só que tinha ouvido umas partes que ficaram coladas ao tacho. Se não tinham mais nada para fazer, tinham que colar ao tacho.